Ah, a tolerância do grau aqui, né? Mas tem um esqueminha, né? Com o da frente eu acho que ele tem um menos alguma coisa, né? Entendeu? Aqui depois quando ele senta, ele... Ainda mais que esse carro também tem GNV, né? Pesa mais. Ai, Jesus do céu. Frouxinho. Esse é o que? O eixo? Eixo axial ou não? Da ponteira. Da ponteira. Delícia, hein? É, isso faz mais barulho, né? Porque esse aqui, o outro lado tava frouxo. Caraca, frouxinho, porque tava virando, fazendo estalo na suspensão quando virava, velho.